Salve, rapaziada! Tranquilidade aqui. Quem fala é o Inê. E Shinobi Life 2 atualizou. E, cara, olha isso. Primeiro que eu já gastei todos os meus spins, tá? Só pra deixar isso bem claro. Eu não peguei nada, tá? Porque eu sou muito azarado. Mas, enfim, olha o que tem de novo, galera. Isso aqui você pega no RPG War. O 10 Caldas, né? Ten Tails, tá ligado? O 10 Caldas você pega agora no modo chamado RPG War. Eu não sei muito bem como é que funciona esse modo, mas, pelo que parece, a gente vai testar ele hoje, mas pelo que parece, ele é que você batalha contra boss, tá ligado? Eu lembro que tinha um modo desse no Shinobi Life 1, eles colocaram no Shinobi Life 1, então se for parecido, eu já sei um pouquinho como é que é. E também adicionaram dois novos companions, já tinha o Deidara, agora tem a Konna e também tem o Itachi. E como adicionaram a Konna e o Itachi, igual toda vez que eles estão adicionando companions, eu não sei se vocês perceberam, galera, mas toda a adição de companions novo, igual quando chegou o Rinnegan, chegou o Pain, certo? Chegou a Black Lightning, chegou o Darui. Chegou a Clay, chegou o Deidara. Chegou a Paper, que é a nova Kiki Genkai, chegou a Konna, chegou o Mangekyo, chegou o Itachi. Então, agora nas Genkais, olha só, deixa eu mostrar pra vocês aqui na Mastery, ó, tá vendo? Aqui eu vou mostrar todos os Genkais que eu tenho. E não, eu não tenho nenhuma Genkai visual. Minha única visual continua sendo o Ketsuregan, cara. Me dá até raiva disso, é sério. Então, mas ó, descendo, olha só, galera. Itachi, Mangekyo, Sharingan. Sai, chegou a Genkai do Itachi agora, o Mangekyo Sharingan do Itachi. E também, se for descer mais um pouquinho, você vai descendo e acha aqui a Paper da Konna, que é 2% de chance de vir. Eu tenho certeza absoluta que se for pegar alguma coisa, o que eu vou pegar vai ser o Paper, certeza. Eu sei que eu não vou pegar Rinnegan, nem Sharingan, nem Byakugan, nem Mangekyo de ninguém, eu tenho toda certeza. Então, no próximo vídeo eu mostro pra vocês a Paper, tá? Não, brincadeira. Mas eu não sei se eu vou pegar a Paper logo não, cara, mas talvez eu pegue ela logo. Quase certeza, eu tenho muito azar pra isso. Ah, e eu queria falar um bagulho pra vocês. Vocês lembram daquele negócio que eu mostrei pra vocês? Do bug do Shukaku? Então, galera, pelo que parece, eles arrumaram, tá? Nessa atualização que teve. Então, se você tá tentando fazer e não tá funcionando, e você tá ficando bravo comigo, é por conta disso, tá? Porque eles arrumaram um bug, ó. Ó, a forma normal do Shukaku, ó. Tá vendo? Aí você vai lá, antigamente você fazia isso, né? Aí você vai lá e utiliza essa outra aqui também, ó. Tá ligado? Aí você espera os 20 segundos passar e invoca o Shukaku. É pro Shukaku ficar infinito. Só que eles arrumaram isso e agora o Shukaku não tá mais infinito, tá bom? Tipo, ele tá utilizando normal. É, dura pouco tempo a alegria, né, cara? Eu mostrei isso no vídeo ontem. Os caras arrumou em questão de, sei lá, de minutos, né? Eu fiquei tipo, como assim, mano? Os caras arrumou o bagulho tão rápido, mano. Caraca! Será que, tipo, era um bug que milhares de pessoas já sabiam? Ó, olha só, tá vendo? Ó, vou utilizar o Shukaku. Pronto, utilizei. Ele vai dar a Gudodama dele e agora gasta os 30 segundos. Não tem como eu reutilizar ele igual antigamente tava. Então, Shukaku voltou a ser o Shukaku, né? E eu volto a não utilizar mais modo biju nenhum, porque pra mim não vale a pena. Enfim, eu quero ver outra coisa agora, que é isso aqui, cara. Esse War aqui, velho. Tem como a gente teleportar direto, esse que é o bom. E tem como criar private server dele. Depois eu vou ver como é que funciona o private server com meus amigos. Porque deve ser bem divertido, mano. Hã? Eu mal cheguei, já tomei KO, velho. Game over. Ah, tá. Guerra tá começando em 37 segundos. Ah, que louco, o cara é um Akachi. E aí, Biel, de boa, mano? Tranquilo? Que da hora, mano. Opa. Então, como é que funciona isso aqui? Eu sei que isso aqui funciona basicamente pra gente conseguir o modo do... E aí? Pra gente conseguir o modo dos 10 caudas, cara. Mas como será que funciona? Será que, tipo, é um joguinho de tabuleiro? Porque... Ah, não. Tem um mapa todo lá embaixo, olha só. Só tem eu e ele no mapa? Rapaz, só tem eu e o Biel no mapa, velho. É, Bielzão, não vai dar. Eu tenho quase certeza que não vai rolar. Tô muito feliz, né? Valeu, mano. Ah, ele é... Round 1, beleza. Vamos lá, Biel. Eu e você, hein, mano. Como será que a gente vai... Ah, calma aí. Então deixa eu me transformar, mano. Pronto, vambora. Vamos lá, vambora. É só matar os Zetsuzinhos que aparecem? Sem que eles antes encostem nos bagulhos. Pronto. Caraca, eles são resistentes até. Eles são resistentes? São resistentes. Calma aí. É, eles são resistentes, sim. Não tanto resistentes, mas são resistentes. Eu acho que eles não podem destruir esse bagulho. Ah, Protect the Mansion. É, cadê o Biel? Tá matando algum do outro lado? Poxa, Biel. Ah, ele tem cristal. Caraca, da hora. Pronto. Da hora, pronto. Round 2. Quantos rounds será que são, velho? Deve ser, tipo, vários rounds, né? Eu já vou ficar em frente aqui. Ah, e cada round a vida da mansão volta. Cara, que da hora. Vamos ver o que acontece quando a gente completa tudo, né? Até quantos rounds a gente consegue ir. Tá, round 2 já começou. Ah, ele tá de biju.
Beleza, tá vindo os Zetsu dali, eu acho que ele cuida. Eu vou cuidar dos daqui, então. Toma. Já era. Caraca, tá vivo ainda, Zetsu? Resistente você, amigão. Caraca, tem um monte indo pra lá, calma aí. Deixa eu teleportar lá. Pronto. Já era. O bom é que eu tenho essa minha espadinha aqui que ela teleporta, cara. Se eu não tivesse ela, eu tava muito ferrado. E eu também tenho boas Genkais. Pronto, já era. Eu tenho muitas boas Genkais, mano. Minhas Genkais têm um dano bem bom. E a minha espadinha até... Oxi, caraca, o cara não tá andando. Pô, Biel, aí tu vacilou, hein? Calma aí, pronto. Caraca, minhas Genkai ajudam mesmo, hein? A Iron e a... E a... Qual o nome disso aqui? Esqueci o nome. A da Kaguya. A Iron e a Kaguya, que é as do osso, são meio boas, velho. Tá, vamos ver. A gente tem que achar eles aqui em volta. Qualquer coisa, eu uso mil mãos, né? Será que é só 15 Zetsu? Tá, tranquilo. Tá, aqui tá o Biel. Então eu vou deixar o Biel ali. Enquanto isso, eu vou terminar os Zetsu aqui, ó. Toma. Caraca, já tem uns Zetsu lá em cima, já. Pronto. Calma aí. Foi. Agora vai pegar em todos nessa reta. Nossa, já foi um monte, já. Isso eu tenho toda certeza do mundo. Calma aí que eu preciso de Chaka. Já era. Esse aqui também já foi, já. Já era, esse aqui já foi. Oxi, caraca, por que não acertou? Nossa, eles arregaçam a mansão, hein? Calma aí, vamos lá. Tem Zetsu ali, ó. Ah, ele também, ele tem a... Ah, o dele é o Gyuki. O dele é o Gyuki, agora que eu vi, velho. Tá, só restam três. Tranquilo. Esses daqui já era, só vai restar dois. Pronto. Só resta dois. Resta um agora, manda real. Ah, ele também tem Iron. Ah, ele tem Iron e Crystal, velho. Caraca. Ah, e ele tem Clones da Sombra. Nice. Nossa, a mansão será que ela vai recuperar agora? Depois de um tempo, será que ela parar de recuperar? É isso? Deixa eu ver. Ah, depois de um tempo ela parar de recuperar, mano. É, faz sentido, né? Porque senão ia ficar fácil demais. Ou ela recupera um pouquinho de vida. Tá, deixa eu pegar esses três daqui já. É só usar o... Nossa, mas o complicado é que eles ficam muito longe um do outro, velho. Tá, já foi dois. É só fazer eles juntarem e atacarem e ficar... Vai lá, bem, faz a boa. Caraca! Nossa, olha o tanto. Caraca, olha o tanto. Nossa, olha o tanto vindo atacar a mansão. Calma, eu vou deixar eles juntarem, que aí eu já mato de uma vez aqui, ó. Pelo menos esses aqui. Oxi, não consigo usar minha Genkai? O que aconteceu? Pronto. Acabou aqui. Já era, acabou aqui também. Pronto, tem outros ali parados. Já vou matar esses daqui, ó. Fechou. Oxi, não tô conseguindo te utilizar. Nossa, eles estão quase destruindo, velho. Eles estão literalmente quase destruindo. Tem uns... Aí, boa, o cara já conseguiu acabar com eles pra lá. Caraca, isso aqui você tem que jogar com várias pessoas. Senão tu vai estar muito ferrado, velho. Eu não sei quantas hordas são, né? Mas pelo que parece, não é fácil, não. Tipo, não é que não é fácil. É fácil até, mas... Não é, tipo, aquela coisa também, né? Já era, vem cá, vem. Deixa eu matar você na mão. Pronto. Round 5, beleza. Quantos rounds será que vai, velho? Será que, tipo, no último round aparece a 10 caudas? Caraca, seria muito louco, né? Tá, vou ter que me transformar um pouco. Tá, deixa esse one left aí. Eita, pô! Ah, tá. Ah, é o boss já! Então calma aí, pô. Cadê o boss? Cadê o boss, mano? Cadê o boss? Eu vou ter que carregar meu MD. Ué, que isso? Oxi, Haku! Ué? Ué? Que o Haku tá fazendo aqui, cara? Ah, então são vários boss, velho. Não é só uma vez que aparece Defeat the Boss, não. Deve ser várias. Caraca, do nada apareceu um Haku, velho. Não faz, não fez nenhum pico de sentido. Tá. E ele não tem nada, ele não usa Genkai, não usa nada. Então tá bem fácil, pelo que parece. Nossa, tá, realmente tá bem fácil. Vou botar o Haku pra dormir aqui, vai lá, Haku, dorme. Pronto. Ataque ele, vai lá, mano. Pronto. Caraca, que easy, velho. Será que é isso? É 5 rounds e tipo, aparece o Haku no final? Não faz sentido. Ah, entendi. A vida dele não é também pouca coisa. Mas ele é tudo bugado, galera. Olha só. Ele tá com... Ele tem muita vida, mas ele tem, muita vida. Ele não dá dano nenhum, cara. Ele tem muita vida, literalmente. Aí, ah, é, beleza. Tem mais rounds. Até quantos rounds será que vai essa porcaria, velho? Deixa eu me transformar, vai. Pronto. Round 6, vambora. Caraca, são 30 Zetsus? Meu Deus, calma aí. Tem que esperar juntar, né? Porque se não ficar junto, eu vou demorar muito depois pra matar. É real, tem que esperar juntar. Porque se não ficar junto, vai demorar muito pra matar, cara. São bem chatinhos por causa disso. Aí, pronto. Tem que esperar juntar. Literalmente.
Pronto. Aí, nice. Tem que esperar juntar. Enquanto ir juntando, vai batendo nele. Tá vendo? Igual eu tô fazendo aqui, ó. Aí você vai chamando todos e depois só vai atacando. Cadê? Tem uns aqui já, ó. Vou jogar meu pen aqui. Caraca, tem um monte mesmo, velho. Pronto, vai, vem cá. Eles não estão juntando em mim? Não, caraca, eles estão batendo, eles estão, tipo, me ignorando totalmente, velho. Que bizarro. Eles me ignoraram totalmente. Vai lá, vamos lá. Pronto. Ô, oh, eu tinha que ter pego uma... Aí trollou. Aí trollou. Aí eu trollei muito. Tomar dano pra esse bicho aqui, não vale nada. Pronto. Deixa eu ver. Nossa, a mansão tá quase quebrando. Tem uns deles que estão arregaçando a mansão. Principalmente os que estão, tipo, um monte junto. Caraca, agora entendi porque precisa de várias pessoas. A gente não vai conseguir isso, cara. Vai ser meio treta de conseguir isso aqui. Olha lá, tem uns que estão... Ele tá chamando uns ali, mas... Tem uns que tá, tipo, arregaçando a mansão aqui no canto. Olha lá, game over. Ah, aí volta pro round zero. Caraca, é, agora entendi porque precisa de várias pessoas, cara. Eu acho que se você fizer isso aqui no Private Server, você sozinho, tu tá muito ferrado. Ou será que nesse RPG War só pode duas pessoas, mano? Se for só pode duas pessoas, faz um sentido que o bagulho vai ser bem difícil, cara. Se for só pós duas pessoas, eu tava entrando pra mim ver se eu achava, galera, algum outro que pudesse mais pessoas, tá ligado? Mas realmente eu acho que só pode duas pessoas, mano. Caraca, é muito treta. Ó, eu vou tentar reentrar de novo. Pronto, ó, reentrei mais uma vez, vamos ver. Não, realmente, eu só caio na mesma sala que é a do Biel. Do Biel, mano, só caio na mesma sala da mesma pessoa. E o pior, ele tá no jogo e eu não, porque dessa vez eu quitei, né? Então, tipo, eu tô aqui em cima esperando o jogo dele acabar. Será que eu consigo pular e cair? Não. Não, não consigo nem usar ataque daqui de cima. É, senão seria bem bugado, né? Caraca, mano. Que surreal, velho. Ha, que louco. Na moral, que bagulho louco, velho. Tipo, é difícil, hein? Se for mesmo só duas pessoas igual tá aparecendo que é, cara, tem que escolher muito bem ter um amigo, velho. Literalmente. Tem que escolher um dos seus melhores amigos que jogam pra tu fazer. Falando sobre isso... deve ter lançado alguma coisa na Arena X, né? Deve ter lançado personagem novo. Isso é bom quando lança na Arena X pra gente conseguir ver os poderes dos personagens. Não, pera, não é Arena X não, galera. Tô bobeando. Não é Arena X não. Eu acho que é a Shinobi Arena. Eu acho que é a Shinobi Arena pra gente conseguir ver os personagens. Eu acho que é isso. Não tenho toda certeza. Arena X, eu acho que você joga com o seu personagem. Na Shinobi Arena você pode escolher um personagem. É isso mesmo, olha só. Ah, mas tem que liberar. Ah, que legal! Ah, eu posso então, pô. Ou não. Ué, eu não posso comprar? Eu tenho dinheiro pra caramba. Ué, como é que eu compro? É só dar será Enter Arena que ele já vai entrar? Não. Ué. Ah. Caraca, porcaria, viu, mano? Apareceu. Ah, agora... Ah, eu fui de Itachi. Ah, que louco. Como será que é os poderes do Itachi? É da hora que aqui a gente vai poder ver o Mangekyo do Itachi, né, cara? Aqui mostra todos os poderes do Mangekyo. Eu vou utilizar esse aqui só pra isso, mano. Caraca, o MD aqui demora muito pra carregar, né? O que, que é isso aqui? Ah! Ele já fica com o Mangekyo ativo. Da hora! Da hora! Irado! Tá, aqui dali é um dos poderes do Mangekyo. Esse aqui é outro. Ah, é um genjutsu. Que louco! Ah, que louco! Botei o cara no meu genjutsu. Ah, não! Eu fiz um outro eu de genjutsu. Caraca, que da hora! Caraca, que louco! Caraca, que louco, mano! Que da hora! Olha lá! Caraca, que louco! Tanto de amaterasu que eu joguei no Narutinho. Ah, o cara de Conan! Mano, eu tô um pouco me lixando no PVP, galera. Eu só tô querendo ver mesmo. Ó, Conan, que louco, velho. Caraca, que da hora. Os do Itachi também é mó da hora, mano. Os poderes dele é mó irado, velho. Nossa, só tem cara do time azul, né, velho. Agora que eu fui ver, os caras do time azul parece... Nossa senhora, meu Deus. Os caras do time azul parecem uns... Meu Deus! Caraca! Um, dois, três, quatro caras do time azul. Cinco, tem dois caras do time vermelho, velho. Nossa, que balanceado, hein. Toma aí, acho que ele tem vocês. Eu vou morrer. Óbvio. Morri. Caraca! Nossa, mas isso aqui do Itachi é muito louco, velho. Esse Amaterasu que... Eu acho que o Amaterasu vai ser o ataque, tipo, o mais forte de quando você pega esse Mangekyo, cara. Eu vou tentar liberar outro. Calma aí, deixa eu ver. Tinha que apertar em algum lugar por aqui, né? Eu lembro que do nada eu dei play e apareceu. Olha lá. Não consegui. Caraca, é mó bugado. Caraca, mas é muito da hora, velho. Achei muito louco. Provavelmente o ataque ultimate... Olha lá. E a transformação dele é o Susano, pô. Pelo que parece, olha lá, o cara utilizou. Ou é o tapa dele normal, né? Olha lá. Eu só sei só que os bagulho dele lança os Amaterasu, cara. É muito louco, na moral. Os genjutsu, olha lá. Os ataques dele teleporta. Caraca, é mó forte, mano. É bem poderoso, velho, na moral. O Itachi é bem, bem poderoso mesmo, velho. Olha lá, o cara utilizando. É, amigão. Ah, mentira. Ah, tá.
Pensei que meu poder não ia ter ido nele. Vem cá, vem. Genjutsu Zika. Toma. Nossa, matei. Matei. Não, matei. É, agora juntou um monte de cara em cima de mim. Meu Deus do céu. Cadê os caras do meu time, mano? Verdade, não tem ninguém do meu time, né? Esqueci. Caraca, literalmente não tem ninguém do meu time. Tem um cara só do meu time. Caraca. Nossa, eu nunca vi um jogo tão injusto na minha vida, velho. Nossa senhora. Tem que... Eu só quero ver a transformação desse Itachi, cara. Caraca, olha isso, mano. Tem dois do time vermelho. E o resto é tudo azul. Tá, beleza. Tem como pelo menos eu testar a Konna? Tem como eu comprar ela e testar ela? Pelo amor de Deus, eu só queria fazer isso, cara. Não dá. Dane-se, o jogo não deixa. É isso. Tá, eu vou tentar... Mano, olha... Cara, só tem eu! Mentira. Cara, mentira. Não, o outro cara tá ali. Nossa, o Minato já lançou um bagulho quase na minha cabeça já. Caraca, esse modo aqui é mó injusto, hein? Desbalanceado pra caramba esse modo aqui, cara. Eu nunca vi um modo tão desbalanceado na minha vida em um jogo. Pô, mas o da hora é que... Ó, esse Amaterasu. Esse Amaterasu é guiado, mano. É muito da hora. Esse Amaterasu do Itachi, cara. Os poderes do Itachi são muito poderosos, velho. Tipo, bem poderoso mesmo. O ruim é que não vai ter como jogar porque tem 40 mil cabeças em cima de mim. Eu morro, tipo, em questão de segundos. Se eu tomar um combo aqui, eu tô morto. Eu não sei nem como que eu tô tanto tempo vivo aqui. Sendo que tem duas pessoas do time vermelho. Tá, toma aí, galera, pra vocês. Nossa. Ah, que louco. Genjutsu. Entendi como isso aqui dele funciona. Você invoca um outro teu e, tipo, depois aparece o seu de verdade. Aí esse outro teu pode ficar apanhando que o dano não vai sair em você. Caraca, isso é muito legal, velho. Isso é muito irado, na moral. Muito irado mesmo. Caraca, os dois usando o mesmo ataque. Caraca, isso é muito louco, velho. Literalmente. É um genjutsu muito zica, velho. Vai lá. Ah, caraca, é muito zica lá. O cara, ele até deixa de me atacar. Porque, tipo, pô, não vou tomar dano. Ih, ele usou. Pronto, pegou. Tem um Narutinho atrás de mim, velho. Caraca, é muito da hora, velho. É muito da hora. Os ataques do Mangekyou é muito louco, velho. Eu fico imaginando isso num player. Deve ser mais legal ainda. Tipo, um player utilizando o Mangekyou deve ser muito mais da hora, cara. E aí? Toma. Toma. Boa. Caraca, como os ataques do Mangekyou é muito poderoso, cara. Ah, chegou mais um cara aqui. Vai atrapalhando o PVP todo, né, amigão? Normal. Pronto, matou. Eu quero tentar ver o MD, porque agora é a última coisa que eu quero ver. Quando o MD do Itachi tá no nível máximo, como será que ele faz? Qual será a transformação desse Mangekyou, né, cara? Agora que eu descobri que tem esse modo, ficou muito mais da hora, velho. Quando eu sei que eu tenho azar em Kekiki em Kaiji Dojutsu. Ah, tá acabando. Eu não vou conseguir ver o meu MD no máximo. Sério, feels bad demais, velho. Ganhamos ainda! Quê? Tá? Como assim, velho? Mas tá. Caraca, como assim, velho? Como assim o time vermelho ganhou, cara? Caraca, como assim? Isso foi mais roubado que tudo. Mas enfim, galera, eu vou deixando o vídeo por aqui. Essa é a nova atualização do Roblox Shinobi Life 2, tá ligado? Cara, parece que ficou bem legal, mano. Eu curti muito. Muito, muito, muito mesmo. Porque agora tem esse modo aí de RPG pra você conseguir 10 caudas. Isso é legal pro jogo, porque mais pessoas vão ficar tendo que jogar e jogar e jogar e jogar e jogar. Aí o jogo vai bater mais recordes e vai ter mais códigos pra gente poder pegar mais Genkais. Ou pelo menos tentar, né? Enfim, até o próximo vídeo. Falou, deixa aquele gosteizão pra mais. E...